Bem, boas amigos, ora tenho aqui mais um, este de 24 litros, da Silera, este é da Silera, pronto, recuperei-o todo, vou o material todo novo, excepto a válvula anti-retorno, que estava boa, e a deixei ficar, abria. Fui ver se havia algum problema, mas não, estava impecável. Ele está aqui agora a encher. Ele ficou aqui com uma válvula elétrica de descarga para quando parar, descarrega o ar que tem lá dentro. Pronto, ele já desligou, como vocês veem. E pronto, ele ficou 5 estrelas. É mais um para ser vendido. Pronto, amigos. Obrigado. Um abraço.